Ihre Papiere, bitte. Your papers, please. Verzeihung, aber Sie haben Ihre Granate vergessen. Excuse me, but you forgot your grenade. Der Amerikaner hat Hundekuchen in der Tasche. The American has dog biscuits in his pocket. Rennt um euer Leben. Er hat eine Panzerfaust. Run for your lives. He has a bazooka. Electronic Arts and DreamWorks Interactive present Medal of Honor. Prepare for your finest hour. Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez, indo para a quarta fase do Medal of Honor. Lembrando, se gostarem do vídeo, deixem um like e se inscrevam no canal. Congratulations on your first mission. You've gotten a rather dramatic introduction to life in the OSS. I have every confidence you're going to make me look like a genius for recruiting you. Your new assignment is a dangerous one. We're sending you back into enemy territory, but this time you're going undercover as a Wehrmacht captain. Now, the Germans have carried over some bad habits from the last World War. One is a love for grossly oversized pieces of artillery. You may have heard of the railguns Dora and Gustav. Well, meet their new sister, Greta. It became fully operational last week. This is the only clear photo we've been able to get because they keep hiding the damn thing. They've spent the last 7 days shooting it at the channel. This was a fuel tender, and this was a hospital ship. Greta's actually smaller than the Dora and the Gustav, but it's capable of firing a more powerful shell, and its reduced size gives it a high degree of mobility, so they're always able to move it before our bombers can get there. That's why we're sending you in to do it by hand. Your transport leaves at 1900 hours. Knock her out of commission, Lieutenant. Good luck. Hey, missão suicida. Lá pegar a... esquemas da arma ali. Uma arma de artilharia pesada. Mais cenas da história real da guerra ali. Vendo o que aconteceu, o que a arma fazia. E mais uma vez falaram, ó, você tá por conta própria, se vira aí, meu. Acho que essa aqui é aquela missão que tem que ir na calma. Não pode... é... eu tô com... eu tô vestido com as roupas deles, no caso. Sir, I need to see some identification. I am sorry, sir, but I can't let you in. Vou eu tentar lembrar o que tem que fazer, né? Sorry, sir. Have a good night. Thank you.
bala de pistola. Sir, I must call for my superior. Drop your weapon! Eu não tenho arma, cara. Aliás, eu tenho sim. Caramba! Ué? What the? Pera aí, eu tô agachado. Como é que eu agachei? Ah, tá aqui. Mano, eu tô apanhando dos controles, viu? Vê. Switch tracks obtém Ausweis Blau Heat Blue. Tem Ausweis Rot Heat Red. É, deve ser conseguir uma identificação vermelha e uma azul e trocar os trilhos do trem, né? Switch tracks. Vamos lá. Meu alemão não tá muito bom hoje. Aqui deve ser essa parte aqui. Ó, ID Blue peguei aqui. Nice. Não sei se eu devo destruir ali, não vou arriscar, mano. Caramba, eu... Tem que vir no cara, soldado ali, mano. Ou ele tá bugado. Caramba, tomei o famoso. Ah, eu já tô com a arma. Ah, tá. Então, mas de qualquer forma eu tenho que ir lá, né? De qualquer forma eu tenho que ir lá pegar o Blue. Então dá na mesma, né? Vamos lá pegar então. Drop your weapon. American spy! Caramba, você já chegou dizendo que eu sou espião, cara. Ô, caramba, viu? Ei. Dois já foi. Nice. Ó, tinha coisa ali que eu não tinha feito, ó. Como eu falei, eu não lembro mais nada do jogo. Mais nada mesmo. Porque isso aqui é muitos anos. Esse jogo foi lançado em 99. Tem como lembrar tudo isso. Mas é bacana, é uma experiência única. Eu vou ver se eu encontro o segundo também. Onde você joga com a mulherzinha lá, Manon. Agora eu não vou moscar não, tio. O problema é que os carinha brotam do nada, mano. É, eu tô só com a pistola. Dá trocentos tiros pra derrubar o cara, mano. Ainda bem que eu tava agachado aqui. Tem nada a ser aqui nessas caixas? Não. Não tem.
Caramba. Caramba, velho. Tinha dois caras ali. Não... Olha, não tinha aparecido aquele cara ali. Do nada ele brotou, mano. Vê se eles me deram uma chance. Ah, deram um checkpoint. Tá valendo. Ou não. Não deram nada. Era um lasque-se. Tem que ir atrás de... Só de pistola, mano. Isso não... E não achei vida também nessa parte. Tem umas partes que se tu não cuidar, tu trava no próprio gráfico. Era normal da época, mano. Ó. É, mas eu tô com a metade da vida, mano. Tem que cuidar, viu? Tem alguma coisa aqui? Eu acho que não. Só coloquei munição fora. Talvez eu não vou dar a cara pra aqueles dois lá não, mano. Tenso é que tava cheio de metralhadora ali e meu boneco não pegou, mano. Dois ali. Caramba, minha vida tá uma desgraça, mano. É que eu acho que não tem vida nessa parte aqui não, mano. Deram bastante munição, mas vida que é bom.
carregar, não vou muito pra frente não, porque pode ter mais, mano. Olha lá, ó. Lá tem um. Caramba, sobe, Zé. Aí, boa. Caramba, essa aí eu tive dificuldade, hein? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Lembrando, se gostarem do vídeo, deixa um like, se inscrevam no canal. Ative o sininho para receber as notificações. Tamo junto e até a próxima.